Bora, meu povo, sejam bem-vindos ao nosso São João. Minha gente, paramos aqui no meio da pista porque o carro quebrou. Foi? O carro quebrou, foi? Não! A gente parou pra tirar uma foto. Vamos tirar uma foto! Minha gente, reunião em família pra gente curtir o São João no sítio. Vai ser uma bagunça danada. Vou mostrar tudo pra vocês. Simbora! Minha gente, o nosso São João esse ano vai ser aqui no sítio Chalé da Saudade. Para quem já assistiu aí o vídeo, a gente já postou um vídeo aqui no YouTube e também no Instagram, né? Divulgando esse lugar lindo, que é um sítio que fica aqui em Araçoiaba, região metropolitana do Recife. Fica mais ou menos 1h20, acho que 1 hora no máximo. Inclusive tem ônibus saindo do terminal integrado de Igaraçu para cá, para a cidade. E da cidade você pode pegar tipo um mototáxi, um táxi, para trazer até aqui o sítio, que fica na Vila Canaã. Minha gente, o lugar é lindo. A gente juntou toda a família, todo mundo se reuniu e aí a gente reservou o sítio inteiro, que tem 3 chalés. Tem 2 chalés, tem um chalé grande que comporta uma família de 10 pessoas. Tem um chalé, o mini chalé, que comporta até 4 pessoas, mas pode ocupar até 6. E tem um outro chalé que é o mais reservado, que também comporta até 4 pessoas. E aí é tudo muito bem organizado. E aqui tá tudo decorado de São João, de bandeirinha, de balão. Tá lindo. E a gente chegou hoje, né? Que hoje que é dia 22, no domingo. E nós vamos mostrar para vocês essa aventura em família aqui. Esse São João que a gente combinou e com certeza vai ser muito bom. Amanhã vai ter fogueira, vai ter forró, vai ter um bocado de coisa. Então vamos aí você acompanhar com a gente o São João aqui da nossa família e o Simbora passear. E aí, povo, agora eu vou mostrar pra vocês como tá lindo aqui o sítio Chalé da Saudade nesse São João, que a gente veio pra cá passar o São João com toda a família aqui reunido, para mostrar pra vocês tudo de bom. Olha aqui, olha a decoração. A decoração como tá linda. Tá a coisa mais linda, balão. Tem Olha esse corredor aqui. Enorme, ó. Corredor de bandeirinha. Eu gosto, ó. Altas fotos. Aqui tem lugar incrível pra tu tirar foto. Tipo, feito eu, né, amor? Vamos tirar foto, vários lugares lindos. E aqui a gente é recepcionado assim, ó. Um cafezinho com bolinho. Ela vai levar bala pra ela, mano.
Minha gente, a nossa anfitriã aqui, dona Marlene, já recebendo a gente com um Vamos cafezinho. tomar um chazinho da tarde, um cafezinho da tarde com um bolinho de canela, uma delícia. Eita, nesse paraíso. Nesse paraíso Aí, ó, maravilhoso. cafezinho, bolinho de canela. E tudo pronto pro nosso São João, que tá a coisa mais linda do mundo. Ó, Bala. É meu amigo Bala. Oi, gente. Oi, Bala. Ele faz... Bala fez sucesso. Minha mãe brigou comigo, mamãe. Vai, dona Marlene, chama o pessoal aqui pra conhecer o sítio. Bem, bora, gente. Faça já a sua reserva, tá? Está chegando as férias de julho. Traga Julho tem meninada. reserva ainda? Ainda tem reserva, Olha, ainda tem vagas, reserva. tá certo? E São Pedro tem? São Pedro tem o chalé principal, tá precisando, tá? De Tá com vocês, vaga. Tá com Pronto. vaga pra Aqui, ó. reserva. Um café, bora fazer um brinde. Fazer um brinde aqui, Um brinde de cafezinho. Fabinho. Oi! Aí. E um bolinho de canela. Minha gente, vamos mostrar agora pra vocês aqui o chalé principal, que comporta até 10 pessoas. Né? Esse chalé aqui ele tem uma varanda enorme. A gente adora vir aqui pro sítio Chalé da Saudade, porque esse aconchego, né? Parece que você tá chegando em casa mesmo. Aí deixa eu mostrar pra vocês. Esse daqui é o chalé grande. Ó, aqui você pode abrir também, tá vendo? Onde é que liga aqui? Vou ligar. Aqui. Pronto, aqui, ó. O chalé principal, ele tem uma cozinha, tá vendo? Geladeira, tudo equipado, né, amor? Tudo lindo, lindo, lindo. É. Geladeira, micro-ondas. Geladeira, micro-ondas, pia, mesa, tem um fogão. Água. Aí aqui já tem um quarto, uma suíte. É uma suíte esse daqui? Deixa eu ver. Beliche. Não, é suíte não, esse aqui é um Não, quarto. É o quarto principal. É o quarto, que tem uma cama de casal com 2 beliches. Aqui ainda cabe mais colchão também, ó. Você pode colocar, tá vendo? Deixa eu mostrar agora o segundo quarto. Olha, aqui tem uma cama de casal, um beliche e esse daqui é suíte, né? Esse aqui tem banheiro. Deixa eu mostrar aqui, ó. Olha como o banheiro é grande desse aqui. Lindo. É, o banheiro é bem grandão, tá vendo? Tem televisão também, ar-condicionado, tudo equipado. E esse daqui é o banheiro social, né? Isso. Também o banheiro é enorme, né? Enorme. Parece mais um quarto banheiro. Ó, tudo organizado, tudo bem direitinho. Lindo. Esse daqui é o chalé principal. É um chalé que comporta uma família para 10 pessoas, né? Você pode colocar também colchão por aqui de repente, ó. E a cozinha é toda equipada. Tem gela-água, tem geladeira, micro-ondas, todos os utensílios, panelas aqui disponíveis, ó. É, tudo completo. E bem organizado, tá vendo? Ó, a família todinha reunida. Vamos aproveitar o São João aqui no sítio Chalé da Saudade. Deixa eu mostrar agora pra vocês essa outra suíte que eu já mostrei da outra vez também, né? Mas eu vou mostrar com mais calma agora. Que ela fica aqui, ela é mais reservada. Mas ela comporta também mais um casal e 2 pessoas. Tem um beliche. Deixa eu apresentar aqui pra vocês. E olha como tá organizado. Bem bonito, tá vendo? Ó, cama de casal, o beliche. Aí aqui tem uma mini cozinha, tem um frigobar, tem um micro-ondas, televisão, tá vendo? Todos os utensílios aqui que você precisar tem disponível. Air fry, sanduicheira. E aqui o banheiro. Deixa eu mostrar pra vocês o banheiro também, que é bem organizado. Olha aí. Bem bonito, né? Esse daqui comporta um casal e mais 2 pessoas. Tá pra mostrar pra vocês com calma, né, os chalés, porque como a gente chegou agora, é bom mostrar logo. Manhã já tá ali, ó. Já tá na varanda. E aí, manhã? Tá bonita aí? Ó, deixa eu mostrar o chalé da gente. Que a gente gosta desse daqui, né, amor? Nesse cantinho. Esse daqui é o nosso cantinho. Ó, cozinha completa. Geladeira, micro-ondas. Apresenta aí, amor. E aqui, ó, o quarto. Quem vai ficar nesse? A gente. E meu cavalo? Mas ainda cabe, ó. Olha o vaqueiro, olha o vaqueiro ali, ó. Ó o vaqueiro, Tio Cael. É meu cavalo. Só essa comida dele. Ó, comporta tem um beliche, tem uma cama de casal. Aqui ainda dá mais um colchão de casal. Aqui dá mais um colchão de solteiro. Então a minha família, minha parte aqui vai ficar eu, maninha, meu pai, meu irmão, seu Jeová, que é meu sogro, que vocês já viram aí. Vai ficar tudo por aqui. Ah, todos têm ar-condicionado. Todos os chalés, ar-condicionado, televisão. E aqui, ó, o banheiro, tá vendo? Bem organizado. Todos com chuveiro elétrico também. E ar-condicionado, né, amor? E vamos aproveitar o São João, né? Deixa eu mostrar teu look, né? O São João aqui, E aí, manhinha? Vem, manhinha. Menino, tá Gostou? muito lindo, amei. A gente vai ficar nesse aqui. Chique.
A família já tá toda, todo mundo acomodado já. O pessoal já tá brincando ali no campinho. Minha gente, a gente adorou tanto esse sítio que a família inteira se juntou para alugar para passar o São João. Hoje é dia 22, né? Amanhã é 23, que é véspera de São João. Aí eu vou mostrar tudo para vocês como é que vai ser aqui a festa. Vou falar com meus amigos aqui, ó. Opa! Boa tarde! Boa tarde! Viemos perturbar vocês. Vai, você bota o dedo. Tu vai levar uma bicada. Vem mesmo pra Mônica. Vai levar uma carreira. Eles vão gravar só o teu rosto, viu? O primeiro almoço do nosso sítio aqui, sítio Chalé da Saudade. E a gente juntou todo mundo pra trazer comida. E tá uma delícia. Ai, fresco! 4 e pouca da tarde, né? Tá esse solzinho aqui, ó. Olha que delícia. Aproveitando, o pessoal tá aproveitando o sol pra tomar um banhozinho de piscina já. E aí, ó, o pessoal tá tomando banho. Kelly! Já tá aproveitando, né? Pérola! Olha! Minha gente, olha a área da piscina aqui, do chalé. Olha o pôr do sol, hein? Daqui a pouco é um pôr do sol. Mãe tem a boneca ali, tá fofocando dos outros, com certeza. Mano, isso aqui é muito legal. Faz outro gol nele, viu? Vou mostrar pra vocês o tamanho dessa fogueira aqui no sítio Chalé da Saudade. Olha, ela tá coberta aqui, né? Pra poder amanhã pegar, né? Porque imagina, tá chovendo que só a bexiga aqui. No Recife, região metropolitana, tá chovendo bastante. Hoje, por sorte, abriu esse céu aqui, né? Maravilhoso. O sítio Chalé da Saudade aqui é uma área de lazer incrível pra família. Ali nesse salão, amanhã vai se transformar num forró, né? No São João. Aí vai ter acendimento da fogueira. Mais tarde vai ter uma lareira aqui que a gente vai fazer. E aí, só diversão, né, minha gente? Ah, quem tava com saudade, ó quem apareceu. Minha mãe. E aí, mãe, gostou do sítio? Então, amei. Já tô pronta pro São João, só falta a trança. Olha, amanhã é só forró, né, amanhã? Amanhã é só Amanhã forró. chega seu Jeová, chega pai, chega meu irmão. Eita, olha o tamanho da demais. fogueira. E a fogueira? Venha-se embora, seu Jeová, dançar forró. Amanhã vai ser só forró. Oxa, amanhã vai ser bom demais. Canjica, piscina e forró. Pamonha e tudo de bom. Olha quem tá aqui. Shopping Center. Shopping Center. Foi um sufoco naquele dia, não foi pra tirar ele, dona Marlene? Ah, é. É nada. Só quer carinho e brincar. Eu quero brincar com mamãe. Você só quer brincar, né? Olha, tu quer limão? Quer não limão? Ai! Minha gente! Mais Shopping Center, rapaz! Cara desse tamanho, Maria, nós Menino, o bicho ia pegar em cima de mim, tá vendo? Vem cá, vem. Dele. Safado. Brincadeira. Olha. Olha o bucho. Hora do jantar aqui no sítio Chalé da Saudade. A gente juntou tudo de novo. Família assim, né? A gente vai juntando tudo. Cada um vai trazendo um pouquinho. Quando vê, a mesa já tá cheia. Vamos embora comer. Ó, comendo um cuscuzinho aqui que manhã fez. E amanhã? Macaxeira. Ovinho. Daqui a pouco tem uma lareira ali pra gente aproveitar. Hora da lareira e um chocolate quente que não pode faltar. Vai, amor, coloca aqui. Coloca aqui o chocolatezinho. É a frieza, viu, Carol? Não tá nem chovendo, é porque aí tá garoando. Assim, bem fininho, a pessoa nem vê. Vai dar uma olhada, ele tomar um banho. Vai, amor. Vamos fazer um brinde aqui de chocolate quente na beira da lareira. Ê! Vem, maninha! Vem de novo, de novo! Ê!
Ah, tem a boneca com a cerveja, chocolate quente, tem a boneca. Eita glória. Aí, chocolate quente, que é só Dona Marlene que faz aqui no sítio Chalé da Saudade. É assim, é só Totô e mandou. Da igreja católica. Já tá sobre efeito de álcool. Tá sem É quem? água. É quem? Tem a boneca? Pra tomar ele, mas tem 3, 4 Olha, qual é a aposta? Ela vai tomar banho por último, vai ganhar um pix de R$25. Quem tá faltando é tia boneca, maninha e tio Cael. Maninha, só os pais, mano. Os novos já tomou banho. Maninha. Eu acho que tia boneca ganha essa, viu? Papai, o olho de papai chega brilhou. Eu já ia tomar banho. Essa 12 aí, essa 12. Não, com a mão assim, com a mão de fora. Bom dia. Ontem acho que o povo foi dormir, era mais de meia-noite. Brincando ali, jogando sinuca, totó, conversando. E hoje é véspera de São João. Hoje vamos acender a fogueira. Vai ter quadrilha, vai ter forró. Vou buscar meu pai e meu sogro ainda. Vai ser massa. E a gente tem um macaquinho aqui. Tem um macaquinho aqui nessa árvore, ali já foram pra lá. Eles ficam com medo. A pessoa vai chegando perto, eles ficam com medo. Olha, lá vem o dono. Mas já uma zoada dessa. Aí esse aqui, ó, é um caminho que passa, que vai descendo. Acho que deve ser para outra comunidade ou para aquela área rural ali. Aqui a gente tem essa vista aqui bem bonita. Tá vendo? Que é como se fosse um vale. É bem alto. Lá embaixo. Ali parece que tem água. Tem até um boi ali, ó. Olha lá. Ele olhando de lado, ó. Olha lá. Oi. Oi. Tem mais um por ali. Acho que ele desceu. Viemos aqui na cidade de Araçoiaba para poder comprar algumas coisinhas. E aqui é a feira, minha gente. Aqui fica acho que é a prefeitura de Araçoiaba. E a igreja ela fica logo ali, ó. Olha o topo da igreja lá. O topo da igreja. E tá vendendo milho que só. Tem um bocado de milho. E aqui a gente parou numa casa do bolo. É Gordo Bolos. Que vende bolo de tudo, ó. Bolo de milho, bolo de macaxeira, pé de moleque. É um de pé de moleque. Pé de moleque. Olha que é bolo tá levando. Tem um bocado. Tem bolo de rolo também. Tem bolo decorado. Bora ver quanto é que tá a mão de milho. Tá quanto? Tá quanto a mão? 30 reais. 30 reais a mão de milho? 30 reais. Ah, mas tá bem pequenininho nesse daí, né? Olha. Olha o garoto aí, de 40 por 30, olha. Olha. Veja o garoto. Veja aí, olha. Olha. Veja aí, olha. É, tá bom. 30 reais. Você vai agora para o gado. Olha. Tá vendo? Mostra aí o milho. Olha aqui. Esse milho tá bom pra quê? Pra canjica, pra pamonha, pra comer assado, pra tudo. Pronto. Olha aqui, olha. Vem pra cá, venha. Pra tudo, comer assado. 30 reais a mão de milho. 30 reais, 30. Pronto, tá bom. Tá bom. Aí também tá 30, é?
25 é? Eita, é concorrência. Ai, moço! Ele disse que o dele é 25. Ele foi vender por 10, é dele, problema dele. Pois tá bom. Daqui a pouco. Deixa ele voltar ali. Olha pra quem quer milho. Olha, uma mão é 50, então meia mão vai dar 25. Meia mão dá 25, dá, é. 25, tu deu Vá. Deu 20, Deu 20. aí ela vai pegar 20 por de mim. Tá. Vai dar mais por lá. Vai, escolha aí. Eita, agonia da peste. Bota aí não que eu vou entrar no saco. Que aperreio danado. Olha o outro vendendo aqui. Tá cheio de milho. Vai, dona Maria, escolha. Escolha, Maria. Já voltamos aqui pro sítio. Fomos lá na cidade, em Araçoiaba, comprar algumas coisas. É bem pertinho, gente, tá? A cidade de Araçoiaba, assim, fica 15 minutos de carro. Não é pertinho não, assim. Mas fica 15 minutos. E a estrada é em boas condições, tudo bem asfaltada. Vai até a cidade e volta até aqui já pertinho. Tudo asfaltado. Então dá pra você ir, de repente, comprar alguma coisa. Pra quem vai vir se hospedar aqui também, tem opções de restaurantes lá na cidade. Tem um bastante conhecido também. Tem uma comida muito boa. A gente almoçou, quando a gente viu reservar aqui, a gente almoçou lá. E aí é bem legal. Mas por aqui assim não tem muita coisa não. Então é ideal você trazer realmente suas coisas para fazer aqui, né? Aqui a cozinha é equipada, tem tudo para você fazer. Vamos tomar café agora. Aí, todo mundo já tomou café. E hoje tá assim, ó, o clima. Tá só chuva. Tá inverno mesmo, que está no inverno, né? Mas esse é o clima do São João aqui no sítio. Agora nós vamos desbulhar o milho. Esse tá bem amarelinho, né? Tá gostoso É? a canjica. Bem amarelinho. Bonito. Canjica, tá ótimo. É. É tirar a casca. Então, um dia desse uma mulher no Instagram oferecendo curso para ensinar a fazer fogueira, mas ela não disse que era de outro nome. O segredo do milho, da canjica ficar boa é o quê? Tirar os pelinhos, né? Tirar os pelinhos. Não pode deixar um, porque senão Não pode amarga. deixar um pelinho, É. deixar amarga. É, tem que tirar tudinho. Passa a faca assim, ó. Numa coisinha assim, corta, vai puxando. O outro segredo da canjica também, depois que fazer isso aí, ó. Separar o milho da espiga. Ainda tira os pelinhos que caem, né? É mesmo? Ei. Pode falar, viu, Sandra? Passa com essa água aí. Essa água mesmo. Aí, em conjunto, tem o coco ralado, que Dona Marlene tá ralando aqui. Que vai passar junto com a canjica, é? Vai passar junto com a canjica. Aqui eu vou catar pra ver se tem mais pelo, entendeu? Me contem aí como é que vocês fazem canjica aí no local onde vocês moram. E outra coisa, tem lugar que canjica não é a canjica da gente, né? A canjica que eles chamam é outra coisa, é como se fosse um munguzá. Isso. E aqui, curau, né? Curau. É. Curau. E aqui a canjica da gente é a canjica mesmo. Sim, mãe, conta o segredo aqui dessa canjica. Sim. A canjica aqui a gente tá passando pouca água, porque a gente vai botar o leite de coco, não pode ser com muita água, porque senão... É no olhômetro amanhã, ou tem medida? Não, aqui é no olhão. No caso aqui. Aí vai passando e vai botar onde, depois que passar? Oi? Ali naquele caldeirão, é? Peneirando ali, botando o bagaço aqui, né, que sobra. Olha, amanhã entrou na cozinha já aqui pra fazer a canjica. Ela disse que eu não vou fazer canjica esse ano. Aqui é pouca água. Já tá porque fazendo a gente vai canjica. botar o leite de coco, né? Se É. botar muita água, quando botar o leite de coco vai ter que ser o triplo do leite de coco que Sim. você tem que botar na canjica. E Sandra aqui, ó, mais milho. Olha que é milho. Vai ser muita canjica, viu? Será que dá tempo de eu voltar e pegar a mexida da canjica ainda? Dá. E depois que passou, vai passar na peneira, né, amanhã? É. Pra tirar o bagaço do milho. É. Agora é a hora de mexer a canjica. E tem um segredo, né, dona Marlene? Tem que mexer no mesmo sentido, é? No mesmo sentido. Tem que deixar cozinhar bastante
Vai ficar aquele raspo da panela bem gostoso. E a canjica ficar bem cozinhada, bem gostosa. Deixar ficar aquela natinha, aquela nata em cima também. Isso tudo é um segredo. Minha gente, voltei aqui pra mostrar agora como é que tá a canjica. Tá quase boa, né? Já colocou um cravo ali, foi? Foi. Olha pra aí como tá bonita. Tá bonita, viu? Não tá? Tá linda, tá bem amarelinha. Olha. Eita, bicho, como tá boa! Aí o pessoal tomando banho. Onde é que é a chave? E aí? Quando eu voltar, eu vou tomar banho de piscina também. Vou buscar palito. Fui buscar seu Jeová e pai. O senhor vai vir, pai, de novo? E aí, seu Jeová e pai? Vamos vir de novo? Eu não vi mais nada no carro. Tô achando longe. Foi longe, foi, seu Jeová? Eu tô aqui todo entrevado. O cu tá doendo. Deixa eu no meu cabaré mesmo. Pra chegar lá ainda... Tá aqui o sítio Chalé da Saudade, é muito bonito, né? Eles têm esse chalé que é onde a gente tá hospedado, que é o mini chalé, que tem aquela varanda ali também, lá em cima com rede. Aí tem o chalé principal que a gente mostrou pra vocês e tem a suíte, que comporta também mais 4 pessoas. Então é bem legal para você alugar para família, para se divertir aqui, para aproveitar. Tem campinho, tem piscina. Para você que vai querer aí, eu vou deixar o contato passando aqui na tela. E aí você já entra em contato para poder saber, consultar preços, né, e tudo mais. Porque aqui é de acordo com o período que você vai se hospedar, a data, então o valor muda de acordo com o período. Então você já entra em contato aí com o sítio Chalé da Saudade e faz a sua reserva para ter essa experiência rural aqui de sítio, pertinho do Recife. Vale muito a pena. Deixa eu mostrar para vocês aqui a nossa mesa de São João, né? Que tem canjica, tem milho cozido. Olha a canjica que a gente estava fazendo lá. Já tá pronta aqui, ó. Tem milho, tem canjica, tem bolo de macaxeira, bolo de milho, munguzá que tá aqui dentro. Tem bolo de rolo também, pamonha. Tem escondidinho com charque. E tem vários outros bolos aqui, ó. Fora que tem outra mesa aqui também, viu? Enquanto isso, tá o dilema da fogueira ali pra acender, né? Vai acender ainda hoje. E já tentou de tudo, mas ela vai acender. E aqui, ó, o pessoal tá chegando, transformou aqui esse salão no salão de... Oi! Oi! Ó, aí tá chegando o pessoal que vai tocar um forrozinho aqui já já. Aqui tá as comidas de milho. E tá chegando mais gente. Aqui o salão. Meu irmão. Minha cunhada. Ai! Será que agora vai? Já foi? Eu tô achando que vai se apagar. Olha pra Arthur. Meu Deus do céu. Tá num dilema aqui. Já faz 1 hora que a gente tá tentando acender essa fogueira. Agora vai, não é possível. Se não botar graveta, não vai não, pô. É. Tá só nas grossas. Pode deixar. Agora vai, agora vai! Depois de fechar os olhos,
quem já conhece Carol aqui em Marlon, que passeou com a gente lá em Maceió, a gente vai, ó, tá comemorando aqui o casamento deles. Eles casaram. Ei, grita aí, família! Estão casados! E agora, na nossa quadrilha, nós vamos eleger a próxima noiva da vez. Bora lá, tá na concorrência aqui, ó. Tá na concorrência aqui. Vai ter uma música pro noivo aqui, pros noivos, né? É, vai ter uma música pro noivo aqui, ó. Conta aí, Tua. Como é o teu nome? Adriano. Adriano o quê? Adriano Nascimento. Nascimento, banda Sensação. É daqui de Araçoiaba, é? Daqui da Vila Canaã. Olha aí, Vila Canaã. No canal Simbora passear PR. Vai jogar o buquê agora. Bora contar, contagem regressiva. 3, 2, 1. Foi! Aqui, ó! Aê! Solta, DJ! Os casal apaixonado! Pode beijar a noiva! Assim, ó! O seu nome eu escrevi numa praia. Deixa eu perguntar aqui. Bora fazer oficialmente agora. Nil vai perguntar a ela. Pergunta aí, Nil. Jamile, você quer casar comigo? E Jamile vai responder? Sim. Pode beijar a noiva! Cuidado, viu? Tem que soprar, sopra. Cuidado, a mão no rosto. Vai! Bom dia, meu povo. Meu amor, dá bom dia aqui, minha gente. Bom dia, povo! Acordamos agora, quase 9 horas da manhã. Minha gente, a festa foi boa, foi? Foi ótimo, foi linda, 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 linda. Fora as comidas, né, amor? Muita comida. Olha, foi assim, vai ficar na memória esse São João aqui no sítio Chalé da Saudade. Sim. Pra quem gostou desse vídeo, comenta, compartilha. Chama mais amigos pra seguir o canal. Pra quem quer se hospedar aí, ó, tem vaga pra São Pedro. Isso. Tem vaga aí pra as férias de julho, final de ano. Vai, entra em contato aí com a Dona Marlene e chama já faz a tua reserva. E faz tua reserva que tu vai ter E também aí, um dia especial igual a gente, por favor. O sítio Chalé da Saudade é realmente pra deixar na saudade esse momento, cada momento maravilhoso que você vai passar aqui, né? A gente ainda vai andar de cavalo daqui a pouco, vai ter o quebra-panela, vai tomar um pouquinho de banho de piscina se não chover, mas é isso aí. Vamos tomar café agora, né, amor? Vamos tomar café, galera. Beleza. Estão caçando coisa aqui, ó. Estão caçando o que aí? Até pai já tá por aqui, é? Eu pensei que pai tava dormindo.
Cuidado, pai, mexe aí não. Ah, isso é cupim, é formiga. Ei, isso é o quê? Formiga, marimbondo, Cadê? E tá boa? Tá. Aí. Foi daqui, filho. A graviola que mata tá comendo. Filma ali também. É o quê? Graviola. Graviola? Cadê? Ali na mão de Marley. Madura. Cadê? Era bom tirar a laranja madura pra tu filmar? Hora do nosso café da manhã. Pega um pratinho pra ele. Olha como ficou bonito. Olha pra aqui, o bolo de milho. Canjica. E a gente vai começar agora o quebra-panela. Mostra aí a panela. Aquele balão ali, ó. Olha lá, O balão. o balão. E aí agora vai fazer uma fila aqui pra gente fazer o quebra-panela. Bora. Bora. Vai, bate! Bate, vai! Vai, Miguel! Pronto, parou! Pra frente! Vai pra frente! Vai, bate! Esquerda. Gira o braço. Em frente. Outro, parceiro. Direita. Em frente. Vai, Sérgio. Vai, Sérgio. Em frente à quebra logo. Em frente. Vai, Marlon. Vixe, mano. Pega a mão pra mim. Pega. Quebrou com a pancada. Eu só peguei 3 ali da Carol. Ele pulou em cima de mim. Ele foi que puxou.
Minha gente, a brincadeira aqui no sítio não para. A gente acabou de fazer aí, né, o quebra-panela. Foi muita onda. Olha, a gente riu. Eu chego, eu tô com o meu maxilar doendo, minha cabeça latejando de tanto rir. E a gente tomei um banhozinho de piscina agora. E agora a gente vai fazer o passeio de cavalo. Que Dona Marlene também tem um cavalo aqui, Morena. E você pode passear quando tiver hospedado aqui também. Só é solicitar. É eu, vaqueiro! Olha, puxado pela namorada, é. Ela é profissional, ela tem 2 cavalos, ele não. Ele vai só, né? Bote o pé, né? Vai fazer? É melhor botar o pé na Bota o estribo. Bota o pé. Vai puxando ele, né? Vem mesmo, Patio Cael. Botou o chapéu. Sem andar, só uma fotinha. Olha o cachorro, ela puxou pro outro cavalo, agora vai ficar passando. Deixa ela vir só agora, pai. Não, amor. Deixa ela vir. Não é melhor não. Acelera, não te freia, hein? Vai, vem, amor. Olha pra cá. Segura, pião. Vai, segura aqui, ó. Tem Calma, calma. Carol, tem uma menina, é? É, morena. E ela é minha. Segurando, Morena. Calma, morena. Bora, Morena. Eita. Pega o chapéu, pega o chapéu. Morena. Tá bom, morena. Esse tio Caio é fofo também. Olha lá. Cavaleiro da fila. Aí, é. Vai pro campo, por ali. Vai pro campo, por ali. Vai, eu vou vai, vai, vai. Vai. Segura! Agora, Gabi. Corre, Gabi. Corre! Tá cavalo, o bandido tá freando o cavalo. Vai. Essa bichinha tá mais comer, senão ela vai Eu querer vou dar sair. milho pra ela. Tá bom. Aqui, eu consigo. A boca e tá. Ah, minha gente, agora a gente aproveitou o restinho do fogo da fogueira aqui, de ontem, pra assar a carne. Tá vendo? Olha que legal. O povo já brincou, já fez de tudo. Daqui a pouco a gente vai se organizar pra sair. Minha gente, queremos agradecer a Dona Marlene, Sítio Chalé. Muito obrigada. Uma delícia, foi maravilhoso. Eu fui levar o pessoal ali no Araçoiaba para pegar o ônibus. E aí eu vinha sozinho no carro chorando, porque foi tão bonito o São João da gente aqui. Foi a lindo. família toda reunida. Então assim, a gente espera que vocês também possam ter um momento desse com a sua família. Foi tão bonito Foi que lindo. todo mundo adorou. Foi maravilhoso. Então a gente deseja para vocês aí um feliz São João que já passou, né? Feliz São João que tá passando, Mas né, amor? espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né, amor? Foi lindo. Isso. Comenta, curte, compartilha, chama o pessoal da sua família pra vir pro nosso canal. Deixa dicas logo que vocês querem que a gente mostre pra vocês. E até o próximo vídeo, né, amor? Se não for aqui, já organiza com a sua família para qualquer outro lugar, fazer um São João desse jeito aí que vocês vão se divertir bastante. Então, para vocês, até o próximo vídeo. Beijo, Simbora! tchau! Thank you.